Diferença entre miopia e astigmatismo. Na miopia, a imagem se forma antes de chegar na sua retina. Isso quer dizer que ou você tem o globo ocular muito grande, ou então que o seu cristalino ele é muito potente muito forte. E aí, como resultado, você vai ver uma imagem embaçada igual essa que eu coloquei na tela agora. Já no astigmatismo, ou a sua córnea ou o seu cristalino eles são meio tortos. Então você também vai ver uma imagem embaçada, mas ela é direcional. Percebe que lá na receita do seu oftalmologista vai ter um número do astigmatismo e um ângulo, porque essa distorção tem. Uma direção. Eu vou mudar aqui o ângulo do efeito do astigmatismo na tela para que você consiga perceber a diferença. E aí, entendeu a diferença entre miopia e astigmatismo?